Seguimos direto do Hangar Centro de Convenções da Amazônia, onde acontece a premiação Top de Marketing e Top Socioambiental da DVB. O Éricles, da Gama Comunicação, tá com... Deixa eu ver, Éricles. Esse aqui é o Top de Marketing. Qual isso. É o case? Esse é o case Amada te leva para a Disney World. Né? Campanha, exato, né? Você com certeza foi lá fazer suas compras de Natal, incluiu um produto Disney para poder participar, você e outras 199 mil pessoas. Né? Foi um sucesso essa promoção, né? Esse total, case. Total. A gente realmente teve um aporte de vendas, não só dos produtos Disney, mas da alavancagem de vendas como geral no Natal. Mas mais importante do que isso, eu acho que foi o retorno que a gente pôde dar para os nossos clientes, sabe, da oportunidade de conhecer a Disney World. Então nós levamos 16 famílias para lá, mais funcionários que foram contemplados do grupo, né? Do grupo, também uma campanha de incentivo interno. Eu estive, inclusive, lá no shopping, no dia em que os funcionários e os clientes foram todos comunicados ali que viajariam. Foi uma festa, foi um sucesso realmente. Sim, né? Realmente uma festa. A gente que acompanhou a partida, a chegada... Imagina que a gente teve a situação de um cliente que não ia comprar nada, mas resolveu fazer uma única compra. Um único cupom e foi para Disney. Imagina, né? E esse cliente era do interior, do oeste do Pará. Que maravilha, imagina. Coisa muito boa. Muito bom. Agora, esse é um dos prêmios só, porque a Amada hoje está sendo agraciada com dois prêmios, não é isso? Sim, também. Além dessa campanha de Natal, ela está sendo agraciada com o prêmio de um case Pense Verde, que é resultado de um trabalho que a gente vem fazendo para incentivar a venda de produtos verdes, de responsabilidade ambiental. Dentro das lojas Yamada. Dentro das lojas Yamada, que faz com que a gente também reponha parte da floresta, porque a cada R$20 em compra, o cliente ganha uma muda de árvore a ser replantada. Ah, eu sei também, já ganhei minha mudinha. Sim. Também está sendo muito bem aceita, né? Sim, com certeza. Hoje em dia a preocupação ambiental é geral, né? E a gente não poderia estar fora disso daí. A gente pretende até o final agora a próxima etapa é plantar 50 mil árvores. Que maravilha. Parabéns para você e para o pessoal todo da Yamada. Obrigado, Marcelo. Obrigado. É uma honra. Bom, nós seguimos aqui direto do Hangar Centro de Convenções da Amazônia. Está acontecendo a premiação Top de Marketing e Top Socioambiental da DVB Pará. Olha, a Yamada recebeu o top por conta do case que envolve Disney, né? Quer dizer, levar funcionários, levar clientes para Disney. Você foi um dos funcionários, né? Foi, com certeza. Como é que foi lá? Conta para mim. Ah, foi muito bom. Nós tivemos o prazer de passear em todos os parques. E foi uma coisa assim muito, muito boa. Foi um sonho a realizar até pelos filhos que não puderam ir, né? Mas nós realizamos isso por eles. E a Yamada deu essa oportunidade para nós como funcionários e para os seus clientes de poder conhecer a Disney em todo o seu complexo turístico, né? A diversão, né? E a diversão, isso foi muito importante para todos Parabéns. Nós. Agora essas moças que estão aqui também foram, né? Me contem. Senhoras, foi ótimo, foi maravilhoso. Eu acho que... Todo mundo vai falar, se você perguntar para cada um que foi, cada um vai dizer a mesma coisa, que foi perfeita a viagem. E o que é que você mais gostou? Ah, de tudo. Fala assim, gostei mais é da promoção, né? Gostei também. 0,800. A promoção que foi exagerada. A gente tem, inclusive, o case, para que vocês possam assistir aqui. Top de Marketing e Amada te leva para Disney. Seis clientes contemplados vão voltar para contar a história para a gente, né? Neste Natal, a Yamada vai transformar sonhos em realidade. Com a promoção Yamada te leva para Walt Disney World. Cada R$60 em compras na Yamada, incluindo um produto Disney, vale um cupom para concorrer a 6 viagens com 2 acompanhantes e tudo pago. Sua grande chance de construir as lembranças mais mágicas da sua vida. Só mesmo a Yamada para realizar os nossos sonhos neste Natal.
Yamada te leva para o Walt Disney World. Participe, acredite na magia do Natal. Para cumprir esses objetivos, a maior loja de varejo do Norte criou uma promoção vinculada à maior indústria de sonhos e entretenimento do mundo, a Disney. A promoção Yamada te leva para Disney foi uma iniciativa grandiosa e inédita no mercado local. O sucesso foi comprovado pelos resultados em vendas e pela participação dos clientes, marcando de forma grandiosa o Natal de 2011. E de tudo que vocês viram, o que, que vai ficar na memória de vocês? Acho que um pouco de tudo. É, um pouco de tudo. Tudo foi maravilhoso. Tudo foi maravilhoso. E foi realizado. Valeu a pena. Isso aqui é um sonho. Indescritível. É um sonho, amada mesmo. É um sonho. Como meu marido falou, era um sonho que ele tinha, me prometeu uma vez que ele me levaria. E ele conseguiu, com a ajuda do grupo Yamada. Promoção Yamada te leva para Walt Disney World. Top de Marketing 2012. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis, o bom gosto para o seu lar. Asteb Empresas, a solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Nazaré, conheça o novo Nazaré da Augusto Montenegro com magazine completo, a nova seção eletro e muito mais para você. Proteção Total Yamada, segurança e prêmio para você o tempo todo. Parque Shopping, o shopping da sua vida. Tudo Casa, o tudo da construção, tá na Tudo Casa.